comida mais barata, mas Não esquece impossível. Aqui É que valeu o cansaço da viagem. Olha, Ô, coisa boa. olha Olha lá, só. Vamos dormir aqui mais 10 uma. dias. Volta, A mãe dormiu mesmo. ó. volta, peixe, cervejinha gelada, ó. Ei, Bate. mostra a cachoeira lá. Ei, maravilha. Ei, maravilha. Pena que vocês não podem ver os peixes, pessoal, mas eles são muito grandes e muito bonitos. Ó. É. Nós tentamos tirar.